Acabou. Não, é que eu tô lembrando aqui que ele falou um dia que lá não tem água, não. Que lá quando chove não faz volume d'água. Que quando chovesse, quando enchesse, ele ia atravessar de um lado pro outro e que em lugar nenhum a água passa do joelho. Ele falou isso, uma vez que eu tô aguardando essa filmagem dele com água no joelho. Tem isso aí também, diz que a cisterna enche porque lá tem água. Oh, desgraça. É não, mas... É não, será que é? Eu quero ver que não é não. Tem um compadre falou que a água não dá no joelho. Vamos ver se vai fazer essa travessia. Pra você que tá fazendo chacota aí, fazendo musiquinha, pra você que tá tirando barato aí nos grupos aí, só falo uma coisa pra você, ó. Isso aqui é um pequeno tanquezinho de 5 por 5, mais ou menos. Aqui tem aproximadamente 2 mil tilápias aqui. Essa pocilga desse açude aí que você tá achando que tá cheia agora, graças a Deus, Deus mandou chuva. Daqui 6 meses, daqui 8 meses, tá vazio. Daqui a história vai continuar novamente, tá bom? Enquanto você tá mamando seu salário na prefeitura aí, puxando saco aí, por causa de um salário, que acha que você não tem nem qualidade para isso, tá? Daqui a pouco, a população de Belo Campo tá sofrendo de novo sem água, porque não tem água no açude, tá bom? Enquanto isso, eu tô dando comida pros meus peixes, que eu tô trabalhando e vivendo minha vida, tá bom? Continua colocando musiquinha aí, continua tirando o barato da cara do cidadão. Da próxima vez na eleição, eu vou pensar em você na hora de votar no seu candidato que eu votei, tá bom? Vou pensar em você e vou votar na oposição para me ver se o voto da sua esposa, dos seus filhos, são melhores que os meus votos, os votos da minha família. Fica a dica aí. Aí, coisa maravilhosa, ó. Domingão, peixinho fresco. Será que combina? Aí, já. Fala, meus amigos que acompanham o canal Peixe no Sol. Mais uma vez nós estamos aqui na saga Açude de Belo Campo. Hoje eu vim aqui alegre, não triste, mas alegre, para mostrar para vocês o quanto Deus é bom, o quanto Deus é maravilhoso, né? Mostrar para vocês que aqui tá a água tá saindo pelo ladrão. Isso aqui é o sangrador do Açude de Belo Campo, galera. E graças a Deus, muita chuva. É chuva que há 4 anos que eu tô morando aqui na Bahia, eu não vi assim. E encheu, mas encheu mesmo. Você lembra que eu passei por aqui, que eu andei por ali tudo? Então tá tudo alagado. Isso aqui tá tudo alagado. Porém, Deus fez, mas o homem não fez piciroca nenhuma. O homem não fez nada. E o que acontece? Tem muitos carrapatos, sugadores aí, puxa-sacos, que estão questionando. Ah, cadê o cara que fez os vídeos do açude? Cadê o pessoal que está gravando vídeo do açude? Por que que não vai lá filmar? E eu estou vindo aqui filmar. Por quê? Porque toda essa água aqui, isso aqui, galera, se eu entrar aqui, ó, tá vendo o pé da cerca aqui, ó? Tá vendo o pé da cerca? Você roda lá. Lá no final, tá no máximo na metade da cerca. Não chegou ainda na metade da cerca, lá no outro final. Aqui você consegue andar tudo aqui. O meio lá ainda continua raso. Eu vou entrar, que eu tô muito gripado, mas eu vou entrar aí, eu vou chamar alguém para segurar o celular para mim. Vou entrar, não hoje, mas eu vou esperar. Tá vindo mais chuva. Deixa chover um pouco mais, deixa sangrar. Vou mostrar sangrando aqui e vou entrar aqui para mostrar para você aí, viu, meu amigo? Você que trabalha na prefeitura aí e você que torce contra o desenvolvimento de Belo Campo, você que torce pelo seu salário, tá? Você que não tá nem aí para a população de Belo Campo, você tá aí pro seu salário. Então, eu vou vir aqui. E outra, daqui 6 meses, daqui 8 meses, isso aqui não existe mais uma gota de água, porque toda a água que entra aqui, ela tá sangrando, ela tá saindo, ela tá espalhando para a vereda. Você entendeu? Não armazena, não segura nada de água aqui. A água entra aqui, ela espalha, ela sai todinha, porque o açude tá aterrado.
teria que limpar. E o que nós estamos questionando é isso, que ninguém fez nada. Eu sabia que ninguém ia fazer. Mas pelo menos eu, como cidadão brasileiro, como cidadão melucampense, eu fiz a minha parte, eu estou cobrando meus direitos. Eu desejo um dia ver isso aqui, uma obra decente. Ah, Deus fez a parte dele, mas o homem, o prefeito de Belo Campo fez alguma coisa, os vereadores fez alguma coisa, não fez piciroca nenhuma. Então daqui 6 meses eu vou voltar aqui para mostrar e os vídeos vão continuar. E a galera do YouTube que tá me ajudando, me dando força aí, vão continuar e vai somar, que eu vou buscar mais gente para levar a imagem de Belo Campo aos 4 cantos do país, do mundo, se possível, porque o YouTube hoje não tem fronteiras. Então vai continuar assim e vocês vão ter que me engolir, vão ter que assistir muito vídeo meu, tá bom? Então eu tô aqui, depois eu vou entrar aí, vou andar aí dentro pra vocês verem. Mas como vocês não são criança, eu tenho certeza que vocês entendem que isso aqui não tem água. Porque foi mostrado de drone, foi mostrado de várias formas aí, isso aqui tá super raso, tá bom? Só gente ignorante, só puxa saco que não consegue entender isso. Só pessoas, mas uma coisa eu falo pra você. Uma coisa eu falo pra você, as suas palavras, as suas atitudes vão me fazer eu votar na oposição na próxima, tá bom? Eu espero que o voto seu, o voto da sua esposa, o voto dos seus filhos, se é que você tem, que seja mais importante que os meus votos e os votos da minha família, porque eu vou votar na oposição. Estou falando aqui, claro, abertamente, tá bom? Porque já que meu voto não vale nada, seu voto vale mais, então você foi o responsável por seu prefeito perdeu o voto da minha casa, da minha família, porque eu votei nele, tá bom? Então, se o seu voto é melhor do que o meu e da minha família, o prefeito se veja com você aí, tá bom? Por causa de pessoas como vocês, o seu próprio partido, o seu próprio prefeito perde voto, porque são pessoas imbecis, tá bom? Então fica aí, galera. Fica aí meu desabafo, porque tá comentando meu nome nos grupos aí, até com chacota, né? Até com chacota. Falando, cadê o cara que tá gravando aí? Eu tô aqui gravando, tô mostrando aí. E eu vou continuar. Daqui 3 meses eu volto, daqui 6 meses eu volto, daqui 1 ano eu volto. Pra vocês verem que não vão ter nada aqui. E vão ter que fazer alguma coisa pra isso aqui ser alguma coisa. Porque agora tá bonitinho. Daqui 6 meses tudo isso aí acaba. Tudo isso aí acaba porque seca rapidamente. E outra coisa, a própria prefeitura abastece o município. Porque nós estamos no Nordeste, é um lugar muito seco e necessita de muita água. Isso aqui seria um grande reservatório para toda a nossa região. Pena que ninguém faz nada. Pena que alguém quer esperar do governo federal para botar 2 máquinas aqui para fazer alguma coisa aqui. Mas a gente tá no pé, a gente tá cobrando e a gente vai continuar cobrando. E agora a gente vai ampliar mais. A gente vai ser um fiscal. Vai ser um fiscal, vai mostrar o que tem de errado na cidade. O próximo vídeo vai ser os asfaltos de Belo Campo, que tá acabado, que tá jogado às traças, totalmente esburacado, principalmente a rua que vai pro hospital da Câmara de Vereadores e que vai sentido ao Mercado de Tânia, sentido ao hospital, acabado. Eu sei que a desculpa vai ser as chuvas agora, mas já estava acabado antes. Piorou por causa da chuva? Piorou. Mas faça alguma coisa porque tá precisando. Um abraço, fica com Deus e até a próxima, canal Peixe no Sol. É, meu povo, água aqui tá pelo ladrão, tá quase saindo, menos de 50 centímetros aqui pra ultrapassar essa tapadinha velha aqui também, que precisa de manutenção, né? Mas se você olhar lá pro centro, as ilhazinhas ainda continuam vazias. Esse capinzinho aí não dá mais que 50 centímetros de água. E por todo esse percurso aqui, né? Eu vou entrar, agora eu tô doente, tô gripado, muito gripado, mas eu vou vir aqui com alguém pra mostrar pra vocês. Eu vou atravessar de ponta a ponta aí. Claro que tem algumas bacias aí, são fundas, mas eu vou atravessar. Eu vou andar pra vocês verem que eu não tô falando besteira. E quem é morador de Belo Campo sabe que eu não tô falando besteira. Só os babacas, só os puxa-sacos que não entendem isso. Chamo Fran Adorno, estou aqui encarecidamente para pedir a ajuda de vocês. O açude de Belo Campo precisa da nossa ajuda, precisa da nossa força. Você que é vereador, você que é prefeito, vamos lá, nos ajude, em nome de Jesus. Aqui é João do canal Pesca e Arte e Tutoriais. Galera, hoje eu vim aqui para chamar a atenção de toda a população de Belo Campo, para nós entrarmos nessa luta para restaurar o açude de Belo Campo. Alô, autoridade de Belo Campo, prefeito, vereadores, ó, vamos lutar por essa causa. Alô, galera, eu sou o Robson do canal Robson Rios e o açude de Belo Campo na Bahia pede socorro. Alô, senhor prefeito, senhor vereadores, não deixe para fazer daqui a 3 anos que deve fazer este ano ainda. Me chamo Paulo do canal Paulo Maurício sobre peixes e plantas, que o açude de Belo Campo pede ajuda. Meus amigos prefeitos, vereadores,
pelo amor de Deus, dá uma olhadinha nesse açude que vocês vão ver que estão precisando da ajuda de vocês. Olá, meus amigos, eu sou o Claudeir, do canal Peixe é Show. Galera, hoje eu vim aqui fazer um apelo para o açude de Belo Campo, ele pede socorro. Vamos ajudar aí a natureza, pessoal, preservar tanto a natureza como também os nossos peixes. Salve, salve, galera e turma, aqui é o Mauri do canal RC Pesca e Sobrevivência, todos juntos por uma só causa, o açude de Belo Campo pede socorro. Pedimos ajudas também aos vereadores e prefeitos por essa causa, temos que lutar pelo meio ambiente, turma. Aqui é o Gilson do canal Peixes e Plantas. Eu venho aqui pedir aqui uma atenção aí do prefeito e das autoridades, vereadores aí da cidade de Belo Campo, na Bahia, por este açude que está abandonado. Vamos dar uma atenção aí para esta obra aí. Vamos ajudar aí quem quer reconstruir isso aí, ok? Fala, galera. Meu nome é Misael, do canal Mini Chakra MB. O açude de Belo Campo, galera, pede socorro. Atenção, vereadores, prefeito, faça alguma coisa. Vamos ajudar. Meu nome é Aleixo Cássio da Costa Laje. Meu canal é criação de peixe no quintal de casa. O açude de Belo Campo pede socorro. Fala, galera, aqui é Dean Marques de Jesus. E estou aqui para falar que o açude de Belo Campo pede socorro. Atenção, vereadores, prefeitos, faça alguma coisa aí, porque temos que preservar a natureza. Olá, tudo bem? Aqui é o Francisco do Sítio do Zero. O açude de Belo Campo está pedindo socorro urgente. Olá, pessoal. Aqui é o Carlos do canal Carpa no Lago. O açude de Belo Campo pede socorro. Façam alguma coisa. Atenção, prefeitos e vereador. Aqui é o Joel da cidade de Floripa, Santa Catarina. O açude de Belo Campo pede socorro. Atenção aí as autoridades, prefeitos, vereadores. E cuidem do que é de vocês aí. Bom dia, galera. Quero pedir aí ao prefeito de Belo Campos aí que dá uma moral pra gente aí no açude aí. Ok? Peço pro prefeito aí, entra com providência aí, porque tá muito ruim nosso açude aí. Fica na paz aí, Deus abençoe a todos. Aqui é o Rosenildo.